pode chegar mais ao papel de Gia. Não. Gia. A gente, esta máquina também não pode chegar aí mais ao papel de Gia. Ah, é porque é direto. Já está direto de modo ao e as
América saímos, Deus nos use o céu pedimos, que desce ou é viagem. Espera em paz em que chegarmos e podermos entregar-vos essa tão linda mensagem. Seguida, nova gente tão querida, nosso assunto vai entrar. E se houver alguns enganos, passa a voz que anda de anos, que nos queiram desculpar. Como vão ver, regente honrada, e ela mesmo que ele arranja, trabalho pra namorada. Não tem temas musicais, são só pedidos e achados, anúncios classificados e entrevistas pessoais. Damos notícias de hora a hora do que se passa pelo mundo fora e na nossa comunidade. Daremos alguns reclamos e ao vosso dispor estamos para qualquer publicidade. Senhor, dá-me licença. Gostava que consigo falar. Eu vim à sua presença um anúncio aqui de toque. É que estou desempregado. Sei que muita nem é das horas. Pois pode ficar descansado, que eu vou arranjar trabalho. Pois o trabalho não me, que eu tenho a vosso dispor, é ficar aqui comigo, a trabalhar como estou. Pois se é esse o seu desejo, para ficar descansado, para falar com gangues, sou bem desenrascado. E conhece alguma rapariga que seja inteligente, namorada ou amiga, que queira trabalhar com a gente? É a minha querida Conceição, namorei-a na posição dos passos de São Brás. No dia que se namorámos, de tal maneira se pegámos que fizemos logo um rapaz. Ela veste muito bom, é limpa como ninguém, carinhosa e atraente. É o amor de uma donzela. Eu vou já chamar por ela para ela vir ter com a gente.
meu amor. Onde será que se foi meter aquele grandíssimo chupô? Estou tão preocupada. Onde será que ele se meteu? Aquela alma desconsolada que nunca, nunca me ofendeu. Ele disse-me que eu era feia como uma pobre. E que eu era muito parecida com a pobre da Rosa Mola. Mas ainda me pensa bem. Peguei-me a ele como é que ele queria comer e foi mesmo dentro do matinel. É, senhor, olha que já fui a cidade inteira. E olha que não há maneira de encontrar o local. Mas vai deve ser. Ele diz que é o pé de pompom numa casa debaixo de chão ao pé do areal. Senhor! Isto é! Senhor! Isto é! A ponto de manipulação! Isto é! Mas eu estou a assustar! Já estava com uma função! Thank you.
para a gente alguma publicidade. Se quer aprender a tocar trombone, clarinete ou saxofone é para ti, ou qualquer coisa semelhante. Mesmo gato ou cornoita, basta falar com o Zé Greita, que eu resolvi isto no chão. Se a senhora é pelada e anda desanimada porque gostava de ter cabelo, compre um tubo de Crazy Glue, esfregue duas ou três vezes no cu e esquece no camelo. Estou com a luz de jornal.
que eu estou doida, doida para saber o que é que a tua tia vai mandar. Oh, má! Má! Diz. Má! Diz, meu amor! Pois passe-me agora um anúncio na rádio. A mãe que mexe-se as plenas entre fora. Todas coisas a gente já. A gente vamos compor. Anda cá mais a mamãe. Sim, senhora. Vamos mudar aqueles tons quando é que Paulina Maria vai. Sim, senhora. E depois, de acabar, a gente vai dar uma volta ao canto. Sim, senhora. É, para bater com a tia. E depois a mãe vai de internar e mais uma vez e fala com ele.
que está abaixo? Agora está a ser divertido. Oh, mãezinha, dá aqui um abraço aqui do teu filho. Anda cá, meu amor. Eu posso ser muito bom, mas ainda me desquei. Estejam aqui às 9 horas, que
Temos um prémio para as primeiras três senhoras que tiverem o cu mais bem feito. Vamos ficar em terceira. Temos um tacho de bananas da Madeira e para a segunda um touro de chouriço. E para que ficar em primeiro lugar, nós temos ali para entregar uma caquinha de tuixo. Também temos para os senhores, para aqueles que gostam de flores, o mesmo concurso de chinelo. Espero que tenham juízo e desde já vos aviso que tragam o cu bem lavado. E foi assim que se passou e ao fim se chegou e outro longo dia. Amanhã, como é normal, estaremos à hora habitual a fazer-vos companhia.
nervosa e esperada. Nossas portas se abrirão com muita satisfação, como abrirão as vossas. Voltaremos para o ano para matar a saudade. Deixamos neste lindo horizonte um abraço para o tronco, não com a vida. Viva a Conferência São Vicente Paulo de Santa Helena!